Fulano Abril, o NTL, se fosse lista pré-inscrição para estudante inativo, quase rico, Rolês em Lima. Universidade Nacional Timor-Leste existe uma estudante basic rico, Rolês em Lima, mas durante nela ativona. Também o reitor UNTL, João Soares Martins, até tem, a universidade estende tão fulano, onde foi oportunidade para estudante hirecne, atual ora existe, foi fali, onde ele continua a falecer no estudo. Nesse momento, a minha prepara ela dados, a minha faseadamente. Nesse momento, se base de dados mesmo caía, a minha ia por volta de 25 mil estudantes inativos, sobre aqueles anos 2000, mas estou em 2024. Mas a minha ULU, com 2000 até 2012, a minha fosse ir prazo 6 meses, tá? Semana em, depois de Páscoa, vamos encerrar o anúncio formal. Se a lista não é completa, vamos anunciar o website, o Intelian, e veremos mais em média jornais, mesmo que é Timor, para ver a pública se a não é. No russo, se a cara que se a à vontade, a também continua a ser na escola. Se a status nessa estudante, se a ver mais ricas. Para a mim, ele registra-se, não regulariza-se na situação, até não ser ele arrufa de ser na aula ou ser na estudo. Tô 6 meses mais que ser lá mais, a mim sei ramoncer o sistema, que não ser lá como ser status nessa estudante da Universidade Nacional de Timor-Leste. Antes de ir a Tinancoto, quando o telefone oportunidade fula nem para estudante sirané, a tu reativa fale sirané estudo, mas bem ia de atos tolo nem nulo, mas consegue halo reingresso. Luciano Amaral, Adertes Menes, GMN.